Tá solto aqui. Aqui é uma passagem. Eu quando instalo esse tipo de acionamento, procuro tirar não ficar assim tão na passagem, né, que é o suficiente para que alguém esbarre, né. Ainda bem que não rompeu os fios aqui, né. Já vi situações de romper o fio e eles fecharem aqui, né, e acabar acionando. Mas não foi o caso aqui.